Querido. Oi, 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 Vem oi, aqui oi. agora. Gostaria de ouvir uma história? Ah, eu tava fazendo umas coisas. Tava minerando, eu ia minerar, mas quero ouvir. Então, você já ouviu a história do Slenderman? Não, nunca ouvi. Mas já ouvi falar nesse cara aí. É um Slenderman, ou Homem Magro e Esberto. Ele caçava as crianças, mas ninguém nunca soube por quê. Ele possuía um poder especial que fazia tentáculos nele. E com esses tentáculos ele conseguia raptar as crianças. Antes das crianças serem raptadas, as crianças sonhavam com eles. E ninguém nunca entendeu pra que ele queria crianças. Era bem raro adultos ver ele. E por isso ninguém nunca conseguiu achá-lo. Dizem que ele leva as pessoas do mundo que nem um inferno. E tome cuidado do que você faz. Ele fica perto de árvores, florestas, por ele ter um corpo grande e magro. E ele poder se camuflar. Ele geralmente age à noite. Mães tentam pegar crianças. Só que elas não conseguem. Criança não. Várias e várias fotos elas vão atrás. Ninguém nunca soube o que ele fez com essas crianças. Por isso que é melhor ninguém nunca soube. Eu vou sair daqui. Sabe o que ele manda a gente fazer? O quê? Adivinha? Não sei. Se inscrever e completar esse vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado de mais uma história de terror. E se inscreve no meu canal. E bateu no peito. Nosso usuário mudou agora todos os vídeos de quem tiver a história de lendas na frente, vai pra cá e conta. Beleza? E o vídeo é por aqui, galera. Espero que vocês Tchau. gostaram do que eu gostei. Se inscreva no canal desse moleque do Kirito. Eu ia falar molecote que é moleque, né? Oi, Slender. Nossa, eu buguei. Para, eu buguei, é sério, para. Galera, eu queria mostrar pra vocês uma coisa. Deixa eu tirar aqui a música, né? Peraí. É que eu tô com o Google Chrome aberto, por isso que... Beleza, tirei. Eu queria mostrar pra vocês uma coisa que a gente criou aqui, ó. Não, você que não é Minecraft multiplayer, mas vou mostrar ela mesmo assim pra vocês. É que eu não vejo a hora de fazer um outro Minecraft multiplayer, mas aqui eu quero mostrar pra vocês. E aqui, galera, estamos quase lá, só mais um pouquinho. E tá aqui, galera, nosso ponto de observação, hein, galera. Aí dá pra ver nossa cara. Vou mostrar pra vocês porque a gente fez. Porque eu fiz um ponto de observação. Beleza, a gente já mostrou, né? Nosso ponto de observação, a gente colocou um laguinho ali, tá vendo? Deixa eu pular um laguinho. E o vídeo vai ficar por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Clique no gostei, se inscreva no canal do Kirito, que isso ajuda muito, cara. Vai falar alguma coisa? Sim. Fala. Tô com medo. E é isso, galera. Então, falou. Até mais. Tchau, galera. Tchau. Fui. E galera, eu queria falar pra vocês que no final da série Minecraft Multiplayer eu vou dar um jeito de colocar o mapa em download. Isso. Vocês vão poder jogarem com seus amigos em um mapa totalmente épico. Só que não. Só que não. Aí você vai falar, nossa, querido. Não, nossa, Dark. Como assim épico? Nossa, aqui não vai ser um mundo de explorar. A gente vai fazer construções também, né, querido? E a gente praticamente não vai terminar essa série. Que a gente vai ter um monte de objetivo. Vai ser aqui, ó. E espero que vocês tenham gostado. E Ó o pôr do sol. Ó o pôr do sol, né? Vamos terminar o vídeo no pôr do sol. Já tô aqui no ponto de observação. TPK, beleza, cheguei. E o vídeo vai ficar terminar por aqui, galera. E o vídeo vai terminar, sabe como? Matando o Kirito aí atrás. Ok. Ok. E galera, o vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique no gostei. Se gostaram bastante, se inscreva no favorito, que ajuda muito. Então, um grande abraço. E falou, galera.